Tia marcaram a escolha das majestades do Carnaval de 2014. O apresentador Mariano Marques foi conferir de perto quem passa a comandar a folia em Teresina. A partir de agora você vai acompanhar com a gente esse maravilhoso concurso de alegria, de festa, porque o Carnaval chegou. Vamos abriá-las! Na noite de festa, quem iniciou a disputa foi a melhor idade. Para levar a premiação em dinheiro e a coroa, os candidatos precisavam mostrar alegria no rosto e samba no pé. Aqui se encontra a comissão julgadora que escolhe os soberanos da folia de Teresina. A ABB de Teresina lotada nesse momento, porque o carnaval da cidade de Teresina começou. Ganhando a preferência do júri, José Ribamar e Francisca Rodrigues levaram o título de rei e rainha na categoria terceira idade. Nós estamos aqui com o nosso prefeito Firmino Filho na eleição do rei e da rainha do carnaval. Quando as pessoas esperam e vêm se faz presente nessa escolha, não é, prefeito? Festa bonita, marca o início desse carnaval de 2014. Carnaval do qual nós queremos continuar com sucesso absoluto do povo. E queremos também o fortalecimento, o resgate do carnaval de rua. Com candidatos de altíssimo nível, momento tão esperado, a escolha do Rei Momo. Da rainha. Quem conquistou os jurados, mostrando carisma e alegria, foi o Rei Momo João Paulo Ferreira. A partir de agora, Teresina tem majestade da folia. É eleita a nova rainha do carnaval de Teresina. Com apenas 18 anos, Larissa Almeida levou o prêmio e o título, e é quem, a partir de agora, comanda a folia carnavalesca.